Neste vídeo, vou trazer para vocês, para apresentar aqui, o Mustul MT-111. Assim que eu vi ele na internet, com pré-lançamento, eu já conversei com o pessoal da Banggood e ver se eles não podiam mandar para a gente poder conhecer, olhar e testar aqui no canal. Eles prontamente me atenderam, claro que eu tive que aguardar o tempo da pré-venda para eles me mandarem. E tá aí ele. Primeira vista, muito bonito, realmente muito bonito. Mas vamos ver se realmente ele é aquilo que a gente imagina. Então vou botar as pilhas. Trabalho com duas pilhas AAA. E vamos ver como é que ele funciona. O tamanho dele é bastante pequeno, bastante interessante. Esse aqui é o meu celular. Então vejam a diferença que a gente tem de tamanho entre os dois. O reflexo atrapalha um pouco, vou desligar essa lâmpada de cima. Vejam que mesmo na largura não é tão diferente. O multímetro Mustul MT-111 traz uma nova página para o padrão dos multímetros. Uma interface touchscreen leve e portátil com uma grande tela são as características que chamam a atenção deste equipamento. Mas apesar do pequeno tamanho, ele também tem grandes características. A tela é colorida de cristal líquido com três linhas: principal, display secundário e barra analógica. Não é um display gráfico, mas tem a clareza de leitura e uma beleza muito interessante. O display principal tem resolução de 6.000 contagens, e apesar de sua grande tela, o multímetro tem um pequeno tamanho, 14 cm por 6,8 cm e apenas 1,8 cm de profundidade, e pesa o mesmo que um celular. Apenas 175 gramas. As características dele são de um grande multímetro. Leitura de tensão e corrente alternada de 750 volts e em corrente contínua de 1000 volts. Mas isso na teoria técnica. O multímetro indica uma leitura máxima de 500 volts em AC. Apesar de ser CAT3 em 600 volts, eu não consideraria um multímetro para uso industrial ou em redes externas. O multímetro tem também leitura de resistência até 6 megaohms, capacitância até 60 milifarads e medição de frequência. O MT-111 tem outras características que poucos outros têm, como lanterna, temperatura ambiente, detecção de tensão sem contato e identificação de fase, entre outras opções. Aqui ele mostra a proximidade de uma tensão, né? Ó, aqui eu tô longe. Eu estou bem longe. Bem legal. Vamos ver o live. Com live eu faço o teste apenas com saída positivo para descobrir qual é o fase e o neutro. Então se não, quando não está em nada, ele está neutro. Então se eu encostar na saída
e não acontecer nada, eu tô no neutro. Se ele marcar a live, ó, ele joga a live lá em cima e indica que aqui é o fase. Nada, ligo no terra, nada, ligo no fase, ele já indica que é fase. Então, um jeito mais fácil de achar fase neutra do que normalmente com os outros multímetros. Bem legal isso aqui. Cara, ele é muito leve. Muito leve, muito bonito. Só é muito reflexivo, né? Ficar mostrando a câmera e tudo, mas... não atrapalha visualmente, mas é na câmera mesmo. O trabalho com ele parece bem simples. Falta esse multímetro apenas a medição de corrente. Um amperímetro faz muita falta como ferramenta de trabalho. E falando em pontos negativos, os cabos fixos quase estragam essa boa opção de multímetro portátil. As ponteiras são boas e fáceis de trocar, mas por elas serem fixas, atrapalham até a portabilidade. Uma boa característica é serem baterias AAA e não no formato botão, que são difíceis de encontrar e trocar. Vocês veem que muita coisa muito legal é, eu estou selecionando a função que eu quero, mas se eu não selecionar, ele detecta automaticamente. Então, se eu não selecionar aqui a opção, ele detecta automaticamente. R$1.499, perfeito, perfeito. Não, 1.5 microfarad. Ou melhor, 1.5, olha lá, ó. 1.5 microfarad. Muito bom mesmo. Esse aqui é um resistor de 89. Perfeito. Veja que legal, ele mostra em cima 224 volts, já mostra 60 Hz, estou ligando ele na tomada, ele mostra a capacidade máxima dele quanto ele está, e já troca a C e DC automaticamente, e mostra que está medindo em True RMS. Então nesse ponto de tensão, bem legal assim, muito rápida a resposta, a tela bem bonita e bem clara as informações, né? A luz precisa ser um pouco mais forte, mas em compensação, claro, eu estou com bastante iluminação em cima, então por isso também ela fica um pouco mais apagada, mas é muito bonito e muito fácil de ler. Realmente muito bonito. Quando eu desligo, ele já fica em temperatura ambiente. Então ele fica mostrando a temperatura ambiente. Ele não tem um termopar de temperatura, por isso ele marca a temperatura ambiente. Internamente, o MT-111 tem uma placa bem elaborada, bem construído, não muito bem acabado, podendo ter melhorias em seus pontos de solda, mas uma placa bem inteligente. Não se esperava num multímetro desse tamanho pontos de segurança, e eles existem, alguns PTCs, distribuídos e fusíveis SMD. Nada que garanta uma segurança para altas tensões, mas me agrada ter essa segurança em multímetros desse tamanho. Olhando as características dele aqui e usando inicialmente, o que a gente pode chegar de conclusão, pelo menos a minha conclusão?
É um multímetro bastante interessante para usar de forma portátil, é um multímetro muito bonito, realmente um multímetro que chama atenção pela beleza, pela tela colorida, de grande tamanho, com várias informações, né? Esse display triplo que realmente fica muito fácil a leitura. Botões de fácil acesso, apesar de atrapalhar um pouco, porque a primeira vez ele liga o touch e na segunda é que ele acessa a informação, então até eu entender isso demorou um pouquinho. Ó. E depois que ele troca. Ó. Então ele tem um jeitinho para trabalhar. Não acredito que esses botões vão estragar rápido, não me parece ser alguma coisa feita com má qualidade ou que seja muito frágil. Pelo contrário, parece que são botões que não vão ter o tempo que um botão de pressão tem. Então me parece bastante interessante a questão de botões. Pontos positivos dele então são esses, né? Tamanho, praticidade, tela bonita, bem muito preciso, né? Pelos testes que a gente fez aqui, muito preciso, tanto em hertz, quanto em tensão, quanto em capacitância. Achei realmente bastante interessante. Tem alguns prós que poucos multímetros têm. Então tem a tensão por aproximação, tem a linha viva, né, que detecta o fase, muito legal para quem trabalha com elétrica. Então assim, de forma geral, um multímetro muito legal. As pontas de prova, muito, muito boas. Realmente a qualidade me surpreendeu, não esperava uma ponta de prova com esta qualidade. Mas vou começar com os pontos negativos, falando da ponta de prova, que foi a coisa que mais me incomodou. Apesar dela ser bastante boa, ela suporta 1 kW, 1000 volts. Muito bom. Mas a entrada dele é 500 volts. Tá? Então, é um limite para um multímetro para trabalhar em residência. Né? Ele fala em CAT3 600 volts, mas ele suporta até 500 volts AC. Ainda sobre a questão do ponto negativo, achei os cabos curtos. Não são cabos muito longos. São também de boa qualidade, bem macios. Realmente a ponta é muito bem feita, mas são cabos curtos. E o pior, eles são soldados e presos à base. Para mim, esse é o maior ponto negativo do multímetro. Essa é a questão dele ser preso, até para ser portátil é ruim, porque ele acaba não ficando bem, né? Fica esse cucuruto aqui para largar no bolso. Melhor se eu puder soltar. Mesmo que não fosse plugs bananas ou plugs padrões, que pudesse um plugzinho aqui, desse mesmo formato, que fosse só de encaixar e tirar, para que eles não ficassem fixos e fosse fácil a troca. A troca não é difícil, né? Vocês viram ele por dentro, é só abrir, dessoldar e botar outro. Mas é igual eu vou ter um cabo soldado dentro. Talvez até um dia eu possa soldar e botar um plug aqui. Pode ser uma saída. Mas é um tipo de trabalho que ninguém gostaria de fazer. Outra grande desvantagem é ele não ter medição de corrente. Essa opção de não ter uma medição de corrente acaba tornando o multímetro não sendo uma ferramenta completa. E com isso exige-se que tenha-se outro multímetro para esse tipo de tarefa, ou outra ferramenta qualquer, outro instrumento. Então isso realmente incomoda um pouco não ter esse tipo de medição. Por fim, o que eu achei do multímetro? Gostei muito de tê-lo, realmente foi um multímetro bem legal de trabalhar, de brincar. Vai ser um multímetro que eu vou usar realmente para carregar, mas não é o multímetro para ser o meu multímetro principal de bancada. Tá? Não vai ser o multímetro que eu vou deixar aqui na bancada para trabalhar, porque ele não tem as características que eu preciso, como por exemplo, medição de corrente, ele tem esse fio que é ruim, não consigo deixar preso, ele tem que deixar pendurado, ele tem até um lugarzinho para pendurar ele. Então, não é a ferramenta que eu teria agora aqui na bancada. Tá? Pode ser que eu desenhando a bancada que eu tenho onde pendurar ele para ele ficar preso, pode até ser uma boa ideia. Mas não é o desenho que eu mais gostei. Até por ter essa saída por baixo ainda, pior do que ser do lado, eu não tenho nem como deixar ele em pé. Né? Então ele não tem como ficar em pé. Você pode ter visto que várias vezes no vídeo eu deixei ele de lado para as câmeras poderem focar nele. E a gente poder ter uma clareza da imagem. Então, realmente, é um multímetro que vale o que ele custa, sem dúvida nenhuma. Não é um multímetro caro. O multímetro está falando aí numa base de $25. Então, ele não é um multímetro caro pelo que ele traz. 6 mil contagens, true RMS, detecção automática de tudo, um monte de funcionalidades extras.
mas não é o multímetro que vocês vão ter principal de bancada. Então, é uma compra para ser o segundo ou até o terceiro multímetro. Mas muito legal. Era isso, pessoal. Tá aí o nosso MT 111. Valeu a Banggood por nos mandar para a gente poder testar. Era isso e valeu. Infelizmente, a sua bela tela não conta com a proteção Gorilla Glass ou alguma coisa mais resistente, então ela arranha bastante fácil. É importante manter uma película protetora por cima para que o multímetro não fique todo arranhado rapidamente.